Aproveitou o final de semana? Está curtindo nossas dicas? Então se prepare, porque essa semana tem muita novidade. Está no ar o seu verão Cidade Verde. Criançada de férias, em casa, e você não sabe o que fazer? Não se preocupe, eu vou te dar uma opção para você levar as crianças para gastar todas as suas energias nas colônias de férias. No período de férias, as crianças estão fora do ritmo das atividades escolares. E sabe qual é a solução para elas gastarem suas energias? As colônias de férias. São ótimas opções de lazer e aprendizado, proporcionando momentos de muita diversão com atividades artísticas, culturais, lúdicas e esportivas. Desenvolve várias atividades com as crianças e principalmente a parte recreativa, onde as crianças podem estar bem livres, porque elas estão acostumadas durante esse período colegial a questão da escola, de acordar muito cedo. Então a colônia de férias ela veio no sentido de contribuir para eles poderem se distrair e tirarem aquela atenção que a escola proporciona todos os dias. Para Leonardo, a piscina é o lugar que ele mais gosta. A natação está sendo muito boa. As atividades aplicadas são selecionadas de acordo com a idade das crianças. Os instrutores mantêm todo o cuidado e a atenção no momento de descontração da turma. A gente desenvolve a parte de esporte, né? Como futebol, voleibol, isso de acordo com a faixa etária. E a parte de brinquedos cantados, a gente faz um trabalho de artes também com eles, desenvolve gincana, então a gente tem uma programação de acordo com cada dia, a gente realiza atividades diferenciadas para que a gente possa proporcionar que esse dia ou essa colônia de férias fique cada vez mais prazerosa. As crianças dançam, cantam, desenham, gastam as energias, fazem amizade e sentem-se livres para curtir ao máximo o período de férias. Da piscina, do pula-pula, dessas atividades que já estão acontecendo. Aqui é muito bom, tem várias brincadeiras. Aqui em Parnaíba, na Pedra do Sal, é um lugar que atrai muitos turistas e você pode vir apreciar a maravilha desse pôr do sol. Vamos conhecer um pouco da Pedra do Sal, praia situada em Parnaíba, a 15 quilômetros da área urbana. Toda a extensão da orla possui 8 quilômetros. O lugar é perfeito para a prática de esportes como o surf. E para quem é apaixonado por uma bela paisagem, a Pedra do Sal também oferece essa opção, com duas praias, uma de águas mansas e outra de águas bravas. Quem vem até a Pedra do Sal encontra aqui uma verdadeira combinação de adrenalina e tranquilidade. Há quem diga, por exemplo, que a praia é um tratamento anti-estresse. Eu não preciso de analista, eu não preciso de procurar psicólogo para fazer tratamento aqui. Tira todo o estresse, esqueço tudo, o dia a dia, trabalho, preocupações. Aqui é renovar energias, eu venho para cá me renovar. O casal aqui veio de Brasília. Eles contam que a paixão pelo lugar foi à primeira vista. Aqui foi um amor à primeira vista, me casei com Parnaíba, esse aqui não se separa mais não. Venha passar férias, quem mora aqui por perto e quem é de fora também, que venha passar férias, que vai ser assim, um atrativo maravilhoso. Pedra do Sal, a praia que proporciona momentos de contato com a natureza, gente descontraída, o mais belo pôr do sol que se pode ser visto por aqui. Agora você já sabe, e um dos destinos do litoral piauiense mais recomendados é a Praia de Parnaíba, carinhosamente chamada de Pedral.
Agora veja o que vai rolar hoje para você se divertir. Na programação de hoje, em Teresina, tem um espetáculo A Visão, às 7 horas no Teatro João Paulo II. E no Parque Lagoas do Norte, a partir das 5 horas, tem futebol de areia. No Museu do Piauí, está acontecendo a exposição em montagem, ficando lá até o dia 22 de julho. Em Monsenhor Gil, na 13ª Semana Cultural, tem oficinas de dança e teatro e show com a dupla Lucas e Rômulo. Gostou do Verão Cidade Verde de hoje? Então é só ficar ligado porque amanhã tem muito mais. Tchau, tchau!